gente faz um exercíciozinho, belezinha? Olha só, primeira coisa, qualquer exercício de termodinâmica, para você entender o fenômeno, entender o que está acontecendo, tira os dados do problema. Então, o problema diz o seguinte, ó, ele quer o volume em feet ao cubo por uma massa de 2 libras de água a uma pressão de 1.000 libra feet em ao quadrado. Então, ele quer o volume, ele me dá uma massa, eu estou trabalhando com água e a minha pressão é de 1.000 libra feet em ao quadrado. Aí ele quer saber quais são as condições quando eu tenho uma temperatura de 600 Fahrenheit, quando eu tenho um título de 0,8 e quando eu tenho uma temperatura de 200. Vocês estão entendendo que ele está reduzindo aqui, ó? Eu estou passando de 600 para 200 e aqui no meio eu tenho título. E sempre que eu tenho título é porque eu tenho uma mistura de líquido vapor. Então eu já sei que aqui eu tenho líquido mais vapor. Exatamente aonde eu não sei, mas eu posso saber que eu tenho líquido mais vapor. Então eu posso deduzir que ele está vindo de vapor e indo para líquido. Não sei se é isso, vamos confirmar. Então, preciso de dados para poder calcular isso, né? Então eu vou pegar o que eu tenho aqui, que é a minha pressão, e vou cruzar com esses 600 de temperatura para eu poder encontrar qual é o meu volume? Então você vai pegar a tabela, vai cruzar esses dois dados. Vamos ver como é que faz? Bom, ele está me dando uma pressão de 1.000 com uma temperatura de 600. Então você vai ter que procurar na tabela, porque a gente não sabe exatamente aonde está. Você vai procurar na tabela onde diz pressão de 1.000 e aqui eu tenho temperatura em Fahrenheit. Então eu vou achar aqui os 600 que ele me dá de temperatura. Quando eu cruzo os dois, eu vou encontrar, ó, pressão de 1.000, temperatura de 600, 0,514 de volume. Então, anota esse valor. Agora que você já tem o valor do volume específico, eu preciso achar o volume em metro cúbico. O que é que eu faço, ó? Encontrei aqui vapor a 600 Fahrenheit, este valor de volume específico. Jogo na fórmula do volume. Volume é massa vezes o volume específico. Então, o volume vai ser a massa que ele me deu de 2 libras, o volume específico que eu acabei de encontrar, feet ao cubo libra. Esse eu vou cortar com esse, e você vai encontrar um volume de exatamente 1,028 feet ao cubo. É a unidade que ele pediu? É a unidade que ele pediu. Letra A está encerrada. E antes disso, eu posso colocar ele aqui, ó. É, 600, achei que ele é vapor. Então, ele está no vapor aqui, ó. Ele está em algum ponto por aqui. Esse seria a letra A. Na letra B, eu sei que é líquido mais vapor. Eu sei que ele tem um título, mas eu preciso saber qual é o volume para eu tirar esse título e saber exatamente quanto de líquido e quanto de vapor eu tenho. Eu só tenho a pressão de informação, mas eu tenho a pressão e eu sei que ele é líquido vapor. Então, eu vou para tabela de líquido vapor e eu vou pegar o valor a 1.000 libra feet em ao quadrado e eu vou achar a temperatura e vou achar o volume. Olha aí como é que a gente faz. Para a letra B, eu sei que é água saturada, líquido mais vapor. Como que eu sei? Porque ele está me dando título. Se ele está me dando título, é porque eu tenho uma mistura. Então, eu vou pegar aqui na primeira coluna, eu vou procurar pressão. E a gente vai achar a pressão de 1.000, que é a pressão que o problema nos dá. Então, a gente vai achar essa pressão de 1.000 aqui embaixo, ó. E aqui do lado, a gente vai ter os dois volumes, ó. O líquido saturado e o vapor saturado. Então, a gente vai achar para 1.000 de pressão, anota aí os dois volumes correspondentes. Tirou os dados corretos da tabela? Então você achou o VF, que é o líquido 002159, pelo vapor 0446. Aí você percebeu que eu troquei de tabela, né? Que eu estou usando uma tabela direto nas unidades que ele está me pedindo. Se você não tem essa tabela direto nas unidades que ele pede, você faz a conversão. Converte para a tabela que você tem, nos valores que você tem. Usa a tabelinha de conversão, vai dar a mesma coisa. Vou usar agora a fórmula de título. Porque se ele fala em título, fórmula de título. Então, V vai ser o VF 002159 mais o título que ele me deu, que é 08, o G0446 menos o F 002159. Isso tudo está em
feet ao cubo, libra. Joga aqui na calculadora, resolve este, multiplica por este e soma este aqui. Então, você vai encontrar exatamente 0, 3, 6, 1, 2, feet ao cubo, libra. Não é volume ainda, não é o volume que eu quero. Se eu até botar maiúsculo aqui, fica mais fácil de entender. É o volume grande que eu quero. Então, o que eu vou fazer? Trago de volta para essa fórmula aqui, ó. Volume é igual a massa pelo volume específico. A massa é de 2 libras e o volume de 0,3612 feet ao cubo, libra. Corto libra com libra e você vai encontrar o volume de exatamente 0,7224 feet ao cubo. E resolvemos, então, a B, que vai estar por aqui em algum lugar em líquido vapor. Opa, a pressão é a mesma e está aqui. Tá? Em líquido vapor. Você viu como é importante trazer as unidades? Se você não traz as unidades, você simplesmente dá esse valor como encerrado. Só que não é esse valor que eu preciso, é esse aqui. Tá? Então, muito importante trazer a unidade. Agora, para a letra C, ele quer essa temperatura de 200 Fahrenheit. Qual vai ser o volume? Continuo usando a mesma fórmula. Preciso do volume específico. Eu tenho a temperatura e eu tenho a pressão. Vou cruzar essas duas. Então, eu vou procurar na tabela onde é que esta pressão se cruza com esta temperatura. Para a letra C, ele quer uma temperatura de 200 para uma pressão de 1.000. Então, como ele está baixando a temperatura, eu sei que está resfriando. Então, eu vou buscar lá, ó, a propriedade de água líquida comprimida. E aí, a gente vai procurar esta pressão de 1.000, para cruzarmos com a temperatura que ele dá, que é uma temperatura de 200. Então, 200, quando eu cruzar com o 1.000 de pressão, eu vou ter aqui, então, 0,016580, que vai ser o meu volume. E você encontrou, então, este valor de 0,016580 feet ao cubo libra. Para eu encontrar o volume, mesma fórmula, volume, massa pelo volume específico, a massa continua sendo 2 libras, o volume 0,01658 feet ao cubo por libra. E você vai encontrar exatamente 0,0332 feet ao cubo, porque essa libra eu vou cortar com essa libra. E você encontrou isso aqui numa tabela de líquido comprimido. Então, o C, ele vai estar mais ou menos... Opa, tá aqui, ó. A pressão não mudou. O C vai estar do lado de cá. Viu como é fácil? Ó, simples assim, bem.